Bom dia, gente. Tudo bem? Todos me escutam bem? Queria agradecer a presença de todo mundo, presencialmente, quem está online também. Eu sou a Paula, vou me apresentar brevemente. Eu sou Head de Produtos Digitais na Samy Saúde. Para quem não conhece a Samy, a gente está baseado em São Paulo, somos uma health tech que vem para revolucionar o cuidado de saúde. Então, através da digitalização, para promover acesso e qualidade. Estou super animada com esse painel hoje. Acho que a gente tem perspectivas super diversas para discutir um assunto que está muito em pauta, que é a regulação de inteligência artificial na saúde. Então, é um assunto que pessoalmente me anima muito, porque tem muita coisa interessante para a gente fazer, tanto para melhorar qualidade, igual eu falei, acesso, tudo isso, mas tudo tem que ser feito com muita qualidade e muita responsabilidade. Eu queria começar, assim, sem mais delongas, pedindo para os panelistas se apresentarem muito rapidamente. E queria começar aqui discutindo um pouco dos benefícios que a inteligência artificial pode ter para a saúde, focando muito nos benefícios para os pacientes, para a sociedade e também para os profissionais de saúde. Então, se a gente puder começar com a Adriana, por favor. Bom dia a todos. É um prazer estar aqui com vocês. Eu quero parabenizar esse super evento da FIS, Adriana, principalmente. desculpa te interromper, a Oi? gente está te ouvindo bem baixinho. A gente só um segundinho aqui para a gente resolver os problemas técnicos. Pode falar, Adriana, por favor. Vocês estão me ouvindo bem agora? Ah, agora sim. Ah, coisa boa. Então, muito bom dia a todos. Eu agradeço muito o convite para estar aqui. Quero realmente dar um bom dia para o Anderson, para a Renata, para a Silvia, para você, Paulo, todos que estão acompanhando. Eu sou Adriana Ventura, sou deputada federal, sou autora da lei da telemedicina e da telesaúde, e trabalho na área de saúde digital. Presido a Frente Parlamentar de Saúde Digital no Congresso Nacional e eu estou aqui para somar e para ajudar. Muito bom. Anderson, se pudesse apresentar rapidamente. Ah, sim. Alô, boa tarde. Alô, bom dia. Meu nome é Anderson Pereira. Sou responsável por coordenar a gerência de tecnologia em equipamentos médicos, que engloba tanto os equipamentos médicos quanto o software as a medical device, o software como dispositivo médico, que engloba também a inteligência artificial na saúde. Bom dia, pessoal. Obrigada, antes de mais nada, pelo convite, pela organização, Rodrigo, a Manu, todo o pessoal aqui da iniciativa FIS e meus colegas painelistas para discutir esse tema que, sem dúvida, é super importante para a gente evoluir enquanto ecossistema. Meu nome é Renata, eu sou advogada e trabalho assessorando clientes do setor de life sciences e saúde e, mais recentemente, né, com a evolução desse processo de transformação de saúde analógica para a saúde digital, também trabalho diretamente assessorando clientes que são health techs, med techs ou biotechs em questões regulatórias e contratuais desse setor. E eu vou pedir só um minuto mais de apresentação, porque tem uma pessoa aqui que é o Bala, que foi o meu primeiro cliente de saúde digital. Foi a primeira startup que eu atendi muitos anos atrás e foi a primeira pessoa que me deu essa oportunidade, que abriu os olhos para o quanto que esse setor estava se transformando. Acabou de passar um filme aqui na minha cabeça, Bala. Então, queria publicamente te agradecer por ter dado essa oportunidade. Bala é médico, empreendedor. Quem não conhece, vale muito a pena conhecer, mas foi uma pessoa que me abriu muitas portas e é meu mentor até hoje. Então, obrigada. Aqui está. Bom dia a todos. Meu nome é Silvia, eu sou CEO da Think Brasil, que é uma consultoria em diplomacia corporativa. Nós trabalhamos com relações governamentais e hoje estamos à frente da Frente Parlamentar pelo Brasil Competitivo, da qual a Adriana também é diretora. E pela frente a gente acompanha esse desenvolvimento da regulação do digital. As principais digitals estão ali com a gente. A gente está acompanhando a regulamentação dos PLs de inteligência artificial. Excelente, obrigada, gente. E Adriana, obrigada pela introdução. Queria começar com uma pergunta direcionada para você, mas deixar super aberto para todos os panelistas que quiserem complementar com a visão de vocês também. Mas quais lições que você pode extrair assim com outras regulações e com outras tecnologias, como por exemplo a Telemed e a Lei Geral de Proteção de Dados?
Olha, na verdade, eu vou jogar no meu campo, tá bom? Porque eu estou cheio de especialista aí, inclusive, que entende de muita coisa que eu não entendo. Então, eu vou falar, na verdade, no campo legislativo. Eu acho que a grande lição que a gente tem de Lei Geral de Proteção de Dados, principalmente, e também vou falar de Código Civil de Internet, foi o debate e o amadurecimento, né? Eu fico um pouco preocupada, por isso que eu fiquei muito feliz quando a gente falou de... Quando vocês falam de fazer um painel de regulação de inteligência artificial na saúde, porque eu perguntei, eu falei, gente, mas a gente está trilhando um caminho, né? A gente está agora... Muitas startups de saúde estão surgindo, nós sabemos que nós temos desafios enormes, enormes, tanto na saúde pública, com o nosso SUS, para torná-lo sustentável, como também para dar acesso... Agora é o momento de inovar, e eu tenho que contar aqui para vocês que eu sou professora de empreendedorismo, então eu realmente tenho um viés completamente empreendedor, completamente de inovação, então falar em regular antes de inovar é realmente um problema e um desafio para todos nós, né? Existe uma questão, lógico, que a gente tem que estar atento de segurança, de preservação de dados, que é importante, mas a gente precisa dar espaço para a inovação. E a minha primeira fala aqui vai nesse sentido. A experiência que a gente tem é um processo, e é um processo longo. Basta ver que as grandes, tanto a União Europeia como os Estados Unidos, que eu acho que tem mais a nossa cara, porque a União Europeia é uma coisa mais engessada, né? A gente sabe que é uma coisa... Se a gente abre os aplicativos no nosso celular hoje, a gente tem o quê? Spotify, talvez. Mas todos os outros não são da Europa. Por uma razão simples. Quando a gente engessa antes de inovar, a inovação não acontece. Então, a gente tem que ver qual é essa medida. Então, eu quero falar de antemão que LGPD... Marco Civil da Internet, Código Civil e outras coisas tiveram um processo longo e é o que eu espero que aconteça aqui, porque a gente precisa dar espaço para a inovação. Eu apoio muito saúde digital, muitas startups, e se a gente pensar em engessar, restringir, punir antes de inovar, a inovação não vai acontecer. E, Adriana, muito obrigada pela perspectiva. Eu, como startup, fico muito feliz de ouvir isso. Aprofundando um pouco num dos temas que você falou, como que a gente consegue incentivar toda essa questão da inovação e até precedendo um pouco a questão da regulação, mas com responsabilidade? Acho que o que você diria para as pessoas que estão tentando inovar dentro desse setor? Olha, então, essa questão de inovar com responsabilidade, eu acho que tem que ser uma coisa do princípio. Né? Então, na Câmara, a gente viu que tivemos um projeto de lei que foi aprovado na Câmara, que era uma coisa principológica, certo? Uma coisa de princípios, de normas, e eu vou até puxar um outro viés que eu tenho, que eu acho que é importante falar. A gente tem que ver quais são as diretrizes e valores que nos norteiam. Então, é uma coisa principiológica. Então, quando saiu o projeto de lei na Câmara aqui, justamente ia nesse sentido, dar as diretrizes, dar os princípios, falar, olha, são muitos setores, a gente está falando de algo transversal, hoje a gente está falando na saúde. Então, na saúde, quem seria o órgão, a entidade, para justamente coordenar essas ações? Né? Em outra área, na área automotiva, quem seria? Cada área, na área de aviação, quem seria? Cada área tem especificidades, está no caminho, tem áreas que estão mais avançadas que outras, tem áreas que temos boas práticas já no mundo, tem áreas que é completamente assim, não tem nada. Então, a pergunta aqui é que não faz nenhum sentido a gente falar em algo que seja um órgão central que vá regular isso com todas as regras e só prevendo riscos. Eu, como mãe, falo, a gente, lógico, quer colocar o nosso filho no mundo, quer colocar o nosso filho para fazer as coisas, mas se a gente só fica pensando em riscos, problemas, nosso filho não sai de casa e não vive. Então, a questão aqui é qual é essa medida. O projeto de lei foi aprovado na Câmara dos Deputados, era principiológico e dava espaço para crescer, para inovar, para errar, porque a gente só cresce se erra. Então, a gente tem que pensar assim, precisa cair para aprender a levantar, senão ninguém aprende a andar de bicicleta, senão ninguém aprende a andar de patim, senão ninguém... Porque se a gente começa a falar, pode cair, pode quebrar braço, pode quebrar perna, ninguém faz nada. Então, a gente fica engessado. E o Brasil tem uma chance enorme de avançar, de ser protagonista, de ser inovador. Se a gente começa a exigir que startups de inovação e saúde tenham tanta regra, tenham que seguir as mesmas regras que governo, que outras coisas,
Gente, inovação não vai acontecer, a gente vai ser um país medíocre em inovação, medíocre em empreendedorismo, e não é isso que eu quero para o meu país. Inclusive, vocês devem ter visto o número de várias associações assinando junto, a gente tem uma possibilidade da economia mundial de 7 trilhões da economia serão guiados pela saúde digital e pela inteligência artificial. Então, a gente tem que entrar nesse mundo. E o do Senado, né, falando do projeto de lei que está no Senado, ele tem um sentido inverso. Ele tem causado muita preocupação em toda a comunidade da saúde, em toda a comunidade empreendedora, em toda a comunidade, por quê? Ele, na verdade, quer restringir, quer punir. Então, a gente tem que ver como faz alguma coisa que dê espaço para inovação. Eu acho que seja mais setorial, que seja mais contextual e que seja centrado no ser humano, que é o que tem que ser. Né? Então, a gente não pode impedir de crescer com medo que aconteça 415 coisas. Excelente, obrigada, Adriana. Acho que queria emendar aqui com uma pergunta para a Silvia, bem nessa linha. Gostei muito do que você falou no sentido de dar espaço para crescer, né? E eu acho que trilhões fica muito na nossa cabeça, né? Então, eu queria perguntar um pouco para a Silvia, o que você entende, enxerga no futuro e até no presente de modelos de parcerias do setor público, do setor privado, para ajudar a gente a ampliar esse espaço e conseguir, de fato, viver inovação com responsabilidade. Bom, eu acho que a gente está passando por esse momento de entender o que é a inteligência artificial, com ela correndo muito à nossa frente, né? Então, principalmente quando a gente fala em regulação, o nosso sistema ele é muito lento, todas as discussões demoram muito, tem que tramitar em todas as casas, vai e volta, discute aqui, debate ali, enquanto a inovação está acontecendo. Então, o primeiro passo é a gente garantir uma regulamentação que não trave essa inovação. Como a deputada Adriana disse, o PL do deputado Eduardo Bismarck, ele era principiológico, ele só garantia que alguns limites não fossem superados. E aí veio, logo que ele foi para o Senado, um grupo de juristas trabalhou um texto super engessado nos moldes europeus. Os europeus, eles geralmente acabam atuando mais pelo princípio da precaução, não só nisso, mas em vários outros setores, né? Isso acaba sendo um risco muito grande. Enquanto a gente está discutindo um texto engessado, os Estados Unidos agora em outubro lançaram algumas diretrizes por decreto que têm princípios básicos ali e deixam que o mercado se regule. Então, também é importante a gente entender qual que é o papel do Estado em tudo isso, quanto que o Estado deve intervir nesse setor. É claro, de novo, também tenho filho, estou preocupada com meu filho, com o que ele vai estar exposto, mas enquanto eu estava escrevendo aqui o que eu ia falar para vocês, eu comecei a identificar outras ferramentas que eu nunca tinha usado. E aí eu vi uma que cria imagens. Eu nunca tinha usado essa. Eu não sou da tecnologia, eu sou do lobby, né? Então, e meu filho vira e mexe e fala assim, mamãe, procura aí na internet, ele tem 5 anos, uma cobra engolindo gente. Porque é o medo dele, né? Então ele quer ver se a cobra engole gente. E toda vez que eu busco, não acho a cobra engolindo gente, no máximo aquela sucuri um pouco gorda e tal. E eu falei, cara, eu vou pedir aqui nesse aplicativo uma cobra engolindo gente. E aí a primeira coisa que deu, olha, isso fere as políticas da comunidade aqui, porque realmente pode ser uma imagem muito agressiva. Então, assim, existem ferramentas que o próprio setor privado pode colocar para evitar esse tipo de coisa. Aí eu pensei, mas como é que eu vou satisfazer ele? E aí vira e mexe, ele pergunta, mas mostra uma piranha. Aí eu coloquei, uma piranha andando na praia. E aí, lindamente, apareceu uma piranha, o peixe, passeando na praia, numa imagem super legal, que eu cheguei em casa, mostrei para ele, falou, cara, que demais. Então, assim, as ferramentas, os desenvolvedores, eles podem criar seus próprios mecanismos e a gente vê empresas altamente comprometidas com esses princípios, né? Então, se a regulamentação estabelecer pequenos princípios, a gente consegue avançar. E aí, o que eu vejo nesse momento no setor privado, e aí, de novo, da minha cadeira, né, de lobista, de quem está ajudando o setor privado a conversar com o setor público, é levar esses parlamentares que vão estar discutindo isso nos próximos meses. É importante lembrar que o PL do Rodrigo Pacheco, que foi feito pelos juristas, ele passou pelo crivo de um grupo de trabalho. Foram mais de 50 audiências públicas e essas audiências públicas levaram a um relatório que deve ser apresentado agora no final de novembro, que deve ir para o caminho mais principiológico. Eu conversei com alguns senadores que estavam liderando o GT e falaram, olha, a nossa ideia é regulamentar o mínimo.
e depois isso vai para a Câmara, para poder passar pela Câmara. Então, a gente deve ter alguma coisa do meio para o fim do ano que vem aprovada. Mas, nesse processo, é importante fazer com que os parlamentares se aproximem mais com a realidade americana, que é quem está inovando, que é quem está trazendo uma legislação muito mais moderna. E aí, fazendo a minha propaganda, a gente está trabalhando para isso, para levar esses parlamentares para os Estados Unidos, para conversar com o Capitólio, com a Casa Branca, tudo mais, no começo do ano que vem, para poder avançar nessa agenda. Perfeito, obrigada, Silvia. Acho que muitos pontos para a gente avançar e muita gente junto, né? Acho que é importante citar também essa questão do trabalho coletivo e aprendendo tanto com os erros e acertos dos outros para a gente criar o nosso, né? E é importante ressaltar que é um trabalho setorial, né? Que não é um trabalho de uma empresa só, é todo mundo se juntando para ter regras mínimas e que garantam a segurança de todos só. Perfeito, obrigada. Acho que nessa também queria ouvir um pouquinho a visão do Anderson nessa linha, o que você enxerga como o seu papel aqui, o papel da Anvisa para contribuir para essa regulação. Sim. Bom, a Anvisa ela apoia a inovação e apoia as startups. Já fizemos várias palestras para startups, grupos de startups do iCorps ou as que têm interesse. Bom, a Anvisa ela atua na área da regulação dos dispositivos médicos, dos softwares, inclusive com a aplicação com inteligência artificial, que são destinados a diagnóstico ou terapia em saúde. Tá? Então, a gente está participando, acompanhando as discussões internacionais, a gente faz parte, o Brasil, a Anvisa, faz parte do Fórum Internacional de Agências Reguladoras, na qual estão os Estados Unidos, o FDA, Canadá, Austrália, Japão, China, Coreia do Sul, a comunidade europeia também tá dentro, e outros países, mas é um grupo imenso, participamos do grupo de software, de discussão de software, inclusive tem um grupo específico para inteligência artificial, estamos participando também ativamente, e a inteligência artificial é um desafio para o mundo inteiro. Inclusive, a inteligência artificial com aprendizado contínuo é um desafio para todos os países e a gente está buscando meios para atuar nesse ponto. Então, de certa forma, seria harmonizar os entendimentos internacionais. Nós não queremos, de forma alguma, bloquear a inovação, nós apoiamos a inovação, claro que de modo responsável, né? Então, faz parte, também participamos de um grupo do International Electrotechnical Commission, que trata de inteligência artificial também, estamos participando ativamente, e nós buscamos realmente a verificar a segurança e eficácia do dispositivo médico. Atualmente, na Anvisa, nós temos aproximadamente uns 497, uns 500 softwares regularizados junto à Anvisa, destinados a diagnóstico ou terapia em saúde. As regras de classificação variam conforme os riscos de classificação desses dispositivos, variam da classe de risco mais baixa, classe 1, até a classe de risco mais alta, classe 4. Só exemplificando, um software de classe 3, nós não temos nenhum dispositivo de classe 4 regularizado. O que é a classe de risco? Classe 4, uma falha num diagnóstico ou terapia aplicada leva à morte do paciente. Nós não temos nenhum. Mas os de classe 3, uma falha, uma falha desse software pode lesar uma lesão grave, uma debilidade no paciente. Que é, por exemplo, o software para radioterapia, planejamento de cirurgias, e são software de classe 3. Software de classe 2, por exemplo, um monitoramento de ECG, por exemplo, da Apple, da Samsung, que já estão regularizados junto à Anvisa, são da classe de risco 2, né, o médio risco. E os produtos de menor risco, classe 1, visualização de imagens e algum diagnóstico mais simples que não vai interferir na saúde do paciente. Mais orientativo. Então, desses 497 softwares, tem aproximadamente uns 60 que têm inteligência artificial.
O que a Anvisa verifica nesse software de inteligência artificial? Claro, toda a estrutura, a estrutura do software, o algoritmo. Verificamos também qual foi a base de dados de treinamento desta inteligência artificial, do treinamento do machine learning. Verificamos também como foram feitos os testes, que é utilizando uma outra base de dados, que não pode ser a primeira do treinamento da inteligência artificial. E verificamos os resultados dos testes de verificação e validação, de forma a garantir que o fabricante, inclusive no gerenciamento de risco do produto, se ele cobriu todos os itens. E é claro, podem existir pontos de falha que não é possível solucionar durante a execução do produto, mas o fabricante tem a responsabilidade e assume o risco de colocar esse produto no mercado. A Anvisa sabe também dessas situações, desses pontos que é colocado no gerenciamento de risco. E basicamente o que a Anvisa faz é tentar acompanhar aí a evolução do mercado junto com as agências internacionais e apoiar as startups, as empresas inovadoras. A Renata mesmo, a gente já fez várias reuniões pelo parlatório da Anvisa. Já sou de casa, né? Já é de casa. E a gente está sempre disponível aí, tá? Obrigada. Então, Renata, se puder complementar também, queria ouvir um pouco, acho que principalmente o que você tem visto como os principais desafios e até você representando essa questão de muitas parcerias, né? Tanto com setor público quanto privado. E acho que uma coisa que eu queria te perguntar também é, acho que de ansiedade, sabe? Porque eu acho que a gente está falando de uma coisa nova e muita gente não sabe muito bem o que está acontecendo. E queria ouvir um pouco disso na sua perspectiva. Legal, acho que a gente trouxe vários pontos aqui super relevantes para essa conversa e acho que o primeiro takeaway é de que a gente está aprendendo sobre esse tema. O setor privado está aprendendo, o setor público está aprendendo. Quando a gente não sabe exatamente como regular e a gente muitas vezes tem essa tendência de achar que é negativo vir primeiro a inovação e depois a regulação e o fato de que a regulação muitas vezes demora para se adequar, né, ao estilo de vida ou ao momento tecnológico que a gente se encontra, mas eu costumo fazer o contraponto de que graças a Deus que a gente só regula depois, porque senão a gente não estaria mais inovando nessa altura do campeonato. Então, acho que da mesma forma que a gente tem que inovar de uma forma responsável, a gente também tem que regular de uma forma responsável para permitir que a gente continue desenvolvendo novos tratamentos, novas tecnologias, que é o oxigênio do setor de saúde, né? Um setor que vive inovação na veia, diferente de outros setores que talvez isso acabou acontecendo de uma forma mais recente. O setor de life sciences e saúde de uma forma geral é um setor que existe e se inovando de uma forma muito constante. Então, a partir de agora, o que eu vejo é uma necessidade da gente colocar um pouco a bola no chão e separar um pouco dentro das coisas que a gente sabe, dentro das coisas que a gente não sabe, o que, que a gente quer atacar. Então, quando eu penso no projeto de lei, por exemplo, que está sendo discutido, eu concordo muito com a deputada de que, nesse momento, considerando tudo que a gente sabe até agora, faz muito mais sentido a gente ter uma lei que seja mais principiológica do que, de fato, pragmática, né? Primeiro, porque a gente está aprendendo sobre esse tema, a gente vai ter uma evolução muito constante, muito rápida sobre esse tema. Então, não adianta a gente querer chegar em níveis de detalhe através desse projeto de lei, porque não vai ser eficiente. Muito provavelmente, essa lei vai ter um período entre a sua publicação e a sua eficácia, como foi o caso da LGPD. Então, a depender de como a gente regula, ela já vai entrar em vigor desatualizada. E a segunda, o segundo aspecto é porque inteligência artificial, pela sua própria amplitude, vai demandar regulações complementares. E daí, aqui no setor de saúde, eu acho que as agências reguladoras vão ter um papel muito importante.
Então, a Anvisa, que já regula esse tema, né, Anderson, indiretamente, por assim dizer, vai ter um papel quando a gente está falando de regular os softwares médicos, que é basicamente qualquer tipo de algoritmo com ou sem inteligência artificial, né, o aplicativo que tem um impacto direto na assistência em prevenção, diagnóstico, tratamento, monitoramento de pacientes. O Ministério da Saúde tem a sua responsabilidade também de regular e de estabelecer, na minha visão, diretrizes mínimas para a implementação da inteligência artificial no âmbito do sistema de saúde público, menos na assistência, porque daí eu acho que isso cabe mais à Anvisa, e mais do ponto de vista de utilização da inteligência artificial na gestão do sistema, né, que também tem super valor. A inteligência artificial, ela não se limita à assistência, a gente vai usar na gestão, na pesquisa, no desenvolvimento, na melhoria das políticas públicas. Então, acho que o Ministério da Saúde tem um papel preponderante nesse sentido, e eventualmente os próprios conselhos profissionais, que daí eu genuinamente espero que façam de uma forma mais responsável do que fizeram talvez com telesaúde, porque a gente demorou muito tempo para regular esse tema. Se não fosse a deputada Adriana Ventura e a Paula Matheus, que está aqui e que escreveu esse, né, ajudou a escrever esse projeto de lei, eventualmente a gente teria saído da pandemia do mesmo estado que a gente entrou, que era sem nenhum tipo de telesaúde regulado no Brasil. E daí eu acho que, talvez só para fechar esse meu pensamento, considerando todos esses pontos que ainda estão em abertos e a premissa de que a gente vai aprender em conjunto sobre esse tema, eu acho que tem duas ferramentas que a gente precisa usar para regular isso de uma forma inteligente. A primeira é a análise de impacto regulatório, que é algo que a Anvisa já faz muito bem com muitos temas, fez isso com software médico, e eu gostaria muito de ver também com inteligência artificial em saúde, se a gente chegar no momento de ter uma regulação específica sobre esse tema. A própria ANS também utiliza bem essa ferramenta, a NPD, que é uma agência super nova, está começando os seus trabalhos, na minha visão, de uma forma muito correta, porque tudo que eles estão fazendo, eles fazem uma análise de impacto regulatório prévio, que é basicamente entender se de fato aquilo precisa ser regulado e qual é a melhor forma de ser regulado. Então, traz muita oportunidade de participação social, que é o que a gente está falando aqui, de trazer o ponto de vista do setor privado, colocar os prós e contras e trazer uma contribuição de como, do ponto de vista prático, aquela regulação vai impactar as pessoas. E a segunda ferramenta, que eu acho muito importante e confesso que eu ainda não vi ser utilizada de uma forma tão concreta, mas já deixo aqui a minha provocação para a Anvisa também, porque eu já fiz uma vez, e para o próprio Congresso, deputada, é o sandbox regulatório. O sandbox regulatório, para mim, ele é a principal ferramenta que a gente precisa utilizar para regular a inteligência artificial, justamente porque é uma ferramenta que dá segurança jurídica para a gente testar a melhor forma de regular o tema e testar a viabilidade de regular mais ou menos, estabelecer mais ou menos requisito em um ambiente seguro, em um ambiente que não vá trazer risco nem para o setor, nem para o paciente, né, no fim do dia, nem para o setor privado, que tomaria eventualmente uma multa, uma penalidade por uma irregularidade. É algo que a Anvisa já fez com os próprios produtos de cannabis, né, tendo uma regulação que já tinha um prazo para ser revisada, que era o prazo de 3 anos, mas eu acho que isso pode ser desenvolvido e a gente pode pensar em ferramentas dentro desse próprio projeto de lei que está sendo discutido ou das próximas regulações, que permitam esse ambiente seguro para que os empreendedores e empreendedoras testem essas soluções e tragam evidências em real time, né, para os reguladores do que está funcionando e do que não está funcionando. E talvez só para fechar o meu último comentário nesse sentido, eu acho que quando a gente fala de botar a bola no chão, o que eu mais sinto falta hoje é de padrões mínimos. Então, padrão mínimo de segurança para trocar esses dados, né, para tornar esses dados interoperáveis, padrão de segurança para desenvolver um algoritmo que vai ser utilizado no âmbito de assistência. Acho que talvez a gente não precisa regular já, talvez a gente possa começar com padrões gerais, que é algo que o FDA faz muito bem, na minha visão, e aos poucos ir construindo essa regulação através das ferramentas de participação social, seja o sandbox, seja a audiência pública, a consulta pública, a tomada de subsídios, várias ferramentas que a gente já tem disponíveis hoje.
Acho que essa é a minha visão geral. Obrigada, Renata. Gostei muito, você foi muito prática, né, nas recomendações e nas provocações. Então, acho que obrigada por isso. Acho que nesse momento de transformação e de mudanças é importante a gente, de fato, em bom português, colocar a cara a tapa e começar a desbravar esse território, né? Eu gostei muito que a gente falou muito de inovação e de princípios. Eu queria fazer uma pergunta um pouco mais aberta para todos os panelistas, aí fica à vontade para responderem, depois para abrir para o público também, para ver se tem alguma provocação, alguma pergunta que vocês queiram fazer. Eu acho que uma das grandes preocupações de inteligência artificial na saúde é a gente não alienar as pessoas, que isso seja uma ferramenta para trazer equidade e promover acesso. Então, eu queria perguntar quais princípios que podem existir ao redor dessa nova tecnologia que ajudam a fomentar esse pedaço da equidade de acesso para a gente garantir isso nas construções. Aí, não sei, quem quiser comentar, se a gente quiser começar com a Adriana, depois ir passando. Olha, na verdade, assim, a tua pergunta ela é muito aberta mesmo. Eu acho que tem muita coisa para falar, mas eu acho que falar de acesso, eu quero colocar aqui que a própria inteligência artificial, ela está aí para dar acesso, né? Para garantir acesso. Porque se a gente pensa em todas as, na saúde especificamente, vou falar de SUS, saúde pública, mas também saúde suplementar, quando você consegue fazer coisas que desafoguem o sistema de saúde, várias pesquisas já mostraram isso, a gente percebe que tem várias soluções que foram apresentadas em saúde pública, seja dados de diagnósticos por imagem, que são aproveitados para fazer análises, previsões, seja pesquisa médica, seja suporte médico para ver se os pacientes, algoritmos são usados para ver se pacientes precisam de UTI ou não, tem até pesquisas em Stanford nesse sentido, seja mesmo o chatbot que a gente usa para engajamento de pacientes, que vem sintomas, se recuperou, se não recuperou, se piorou, garantindo qualidade, sejam cirurgias minimamente invasivas, que a gente usa inteligência artificial, tudo isso a gente está fazendo acesso. O que eu acho que também é genial, que inteligência artificial e mesmo telesaúde, que eles fazem com triagem, quando você separa aquele paciente que pode esperar, daquele paciente que não pode esperar, essa triagem de mandar casos graves, isso é genial, isso dá acesso. Então, o que a gente está fazendo, inclusive eu quero parabenizar, gente, porque eu achei, esse painel é maravilhoso, eu gostei, esses painelistas são maravilhosos, Paula, eu fiquei encantada com tudo que eu ouvi aqui, né? A gente tem um caminho pela frente, mas eu acho que a gente está no bom caminho, porque está todo mundo falando a mesma coisa, cada um de um jeito, cada um puxando para o seu lado, mas a gente está nessa mesma toada, né? Eu vou dar espaço aqui para os outros falarem, mas o acesso está sendo garantido na medida que você propõe soluções e dá espaço para essas soluções acontecerem com segurança, com a preocupação de segurança. Eu gostei bastante do que a Renata falou, do que a gente precisa fazer para isso acontecer. Com responsabilidade, um debate maduro, um debate aberto, que tragam todos, todo mundo tem algo para falar, todo mundo tem uma preocupação, todo mundo tem uma situação que viveu, que precisa ser aproveitada. Então, a gente tem um espaço, o que a gente precisa fazer é que essa estrada seja construída com conversa, com diálogo, com respeito, né? E pensando no interesse comum, no interesse de todos, no bem comum, no interesse público. Eu acho que isso que tem que nos pautar, princípios e valores básicos que nos unam para dar acesso. Com certeza, Adriana, obrigada. Complemento. Bom, eu vou fazer como a Adriana falou, cada um puxando para o seu lado, porque eu estou menos acompanhando na saúde, mas o geral, né? E aí, fazendo um paralelo, eu acho que a gente tem que ter preocupações éticas com essa questão do machine learning, né? Porque a gente vai dando dados para a inteligência artificial e ela vai aprendendo com esses dados que a gente recebe, e isso pode gerar vieses muito preocupantes. Então, saindo um pouquinho aqui da saúde, mas falando, por exemplo, no ambiente financeiro, semana passada eu estava numa grande consultoria e eles estavam com a seguinte preocupação. Bancos, na hora de conceder créditos, quando eles vão olhar quem são as pessoas com maior poder aquisitivo e maior potencial de pagador hoje? É o homem branco, de mais de 40 anos, que mora na região sul-sudeste. Então, a tendência de se conceder um empréstimo é muito maior para essa faixa populacional do que para a faixa que talvez precise muito mais. Então, como que você ensina a máquina a pensar diferente?
né? E aí essas ferramentas, elas têm que dar conta disso e as empresas têm que ser responsáveis com relação a isso. Então, o banco, quando ele toma a decisão de usar a ferramenta da inteligência artificial para a gestão do crédito, ele precisa garantir que esses vieses não sejam carregados pela máquina. É, de novo, eu não acho que isso tem que estar na legislação, eu acho que isso tem que estar na política de cada empresa responsável, como a gente vê essa tendência hoje no mercado. Então, eu imagino que para a saúde existam paralelos no mesmo, nesse mesmo padrão, de que a gente tem que evitar vieses que vão levar a padrões físicos que determinem algumas questões comportamentais, né? Nossa, com certeza. Eu acho que, muito obrigada por trazer o ponto dos vieses, que é uma das coisas que a gente mais vê e mais tem dificuldades, tanto porque do que base das informações que a gente está alimentando esses LLMs, né, e também do que a gente pega de fora. Então, muitas tecnologias elas foram desenvolvidas. E saúde é diferente, vai ser diferente na Europa, diferente nos Estados Unidos, e isso pode restringir, inclusive, a questão do acesso. Imagina, a gente tem padrões alimentares diferentes, a gente tem rotinas diferentes, a gente não pode importar o que vem da Europa, a gente tem um clima diferente, as doenças são diferentes. Então, como é que a gente vai estabelecer esses padrões aqui e que eles sejam inteligentes o suficiente, que a máquina possa aprender com a gente para não trazer esses vieses, né? Sim, com certeza, com certeza. É, dentro desse ponto, Anderson, também queria ouvir um pouco o que você vê nesse quesito também e até quais aprendizados vocês podem trazer, e queria reforçar um pouco essa questão do viés, porque ele se retroalimenta e ele aprende sozinho. Então, o risco que a gente tem é muito grande do viés alimentar o viés e ser uma coisa que sai um pouco de controle, né? Então, como que a gente leva isso para um caminho positivo para potencializar a equidade na inovação? Bom, as empresas, quando desenvolvem o produto, ela tem toda a responsabilidade por cada fase de desenvolvimento. Atualmente, não existe, inclusive no mundo, nenhum aplicativo de aprendizado contínuo em utilização. O que as empresas fazem? Utilizam a inteligência artificial, treinam com milhares de dados a inteligência artificial, o software dele, milhares de imagens médicas com padrões característicos, com laudos específicos, depois verifica, faz todo o processo de verificação para uma certa patologia, por exemplo, diagnóstico de câncer de pulmão, faz o treinamento, faz os testes de verificação com outras imagens que não foram utilizadas no treinamento, verificam qual a eficácia de como foi feito o aprendizado, fazem a validação, depois utilizam uma outra série de dados de imagens, sem laudos, e depois compara com os laudos passam por laudo médico. E depois, após isso tudo, no gerenciamento de risco do fabricante, desenvolvendo o software, ele fixa essa inteligência artificial. Ela colocada no mercado, esse fabricante ele tem a responsabilidade de garantir aquilo que ele treinou, né? A inteligência artificial vai fixa para o mercado, ela não tem a aprendizado contínuo, ou seja, ele está limitado àquela identificação para aquele diagnóstico, para aqueles diagnósticos, né, que não são só um. E aí o fabricante, ele se respalda nesse sentido, porque ele sabe que dali ela não vai gerar um laudo fora do que do que foi previsto. Então, mas a gente está, inclusive, aproveitando o que a Renata comentou, a nossa resolução de software médico, a 657/2022, a gente está colocando ela, abriu a agenda regulatória, a Anvisa tem uma agenda regulatória, a gente vai abrir para os próximos 3 anos, fazer uma revisão da RDC 657, com todas as etapas regulatórias de avaliação do impacto regulatório, a tomada pública de subsídios, consulta pública, audiências públicas, para a gente verificar isso. Ainda no mundo não tem uma inteligência artificial liberada, no sentido, assim, livre, colocada por um fabricante, se responsabilizando com a parte de aprendizado contínuo. A gente está discutindo nesse fórum internacional quais seriam as melhores formas. Ainda não existe, mas vai existir. Então, a nossa preocupação é realmente o viés dessa inteligência artificial recebendo dados desconhecidos e gerando resultados ou indicações ou diagnósticos fora do padrão estabelecido.
Eu estava lembrando aqui, inclusive, que um desses algoritmos, numa das discussões que a gente teve com o cliente no passado, e a gente chegou a falar com a Anvisa, não sei se você lembra, se foi com você que a gente falou, eu sei que o Irã estava, que era um algoritmo que era, seria de aprendizagem contínua, e eu lembro que o Irã, inclusive, falou, olha, eu participo lá do IMDRF, conversei com o pessoal do FDA, e eles confirmaram que também não tem nada nesse, né, com esse nível de complexidade, então seria algo muito inédito. Então, e isso é algo que vai acontecer com cada vez mais recorrência, né? Eu acho que nessa linha da gente evitar e utilizar a tecnologia de uma forma consciente para evitar, aliás, não só evitar, mas mitigar as inequidades que existem hoje. Eu acho que talvez o que nos incomoda tanto nessa discussão é de que a tecnologia evidencia esses vieses que já existem, né? Ela evidencia essas inequidades que já existem e que são a oportunidade que a gente tem enquanto sociedade de corrigir, de utilizar essa mesma ferramenta que nos traz essa mensagem ruim para mudar o jogo e tornar isso algo positivo. Mas nessa linha, o que casando até um pouco com todo o raciocínio que a gente está fazendo sobre esse tema, justamente porque a gente ainda não tem tanta visibilidade ou vai ter que ter de uma forma muito periódica a revisão de regulações que antes ficavam em vigor por 10 anos, 5 anos, talvez isso vai intensificar ainda mais a atividade regulatória da Anvisa, das agências reguladoras, para que isso seja atualizado com cada vez mais frequência do que era no passado, mas também ter um cuidado e uma atenção maior com o que a gente chama de pós-mercado, né, Anderson? Eu vejo que a Anvisa e o FDA, principalmente quando a gente está falando de inteligência artificial no âmbito dos softwares, tem uma preocupação muito grande, porque uma coisa é quando o software é preparado e regularizado e faz todo tipo de validação para entrar no mercado, né? Que é essa etapa que a gente chama pré, que demanda toda essa regularização, apresentação das evidências. Mas a gente sabe que esses algoritmos, eles vão mudar com uma intensidade absurda. Cada dia vai ter uma nova funcionalidade que poderia ser disponibilizada. Vão ter coisas que a gente vai aprendendo. Então, o pós-mercado nessa questão aqui é muito importante para garantir que, esse algoritmo continua sendo seguro, né, e eficaz no tratamento, em chegar nas conclusões que ele precisa chegar de uma forma segura. E dois, que ele não vai acabar tendo esses vieses ou aumentando esses vieses que já, né, que já existem, para que a gente não acabe criando ainda mais discrepância entre as sociedades, entre os grupos. Mas eu vejo genuinamente por parte dos clientes da indústria, da indústria, seja farmacêutica, medical device, tecnologia de uma forma geral, de utilizar isso com o intuito de impulsionar e de melhorar a saúde das pessoas. Então, a gente vai precisar ter uma preocupação, além do próprio processo de regularização, em manter esses softwares, esses aplicativos atualizados e regulares. E daí, de novo, aqui entra o fato de que a gente vai precisar ter um escrutínio maior, talvez menos no pré-mercado e mais no pós-mercado, para garantir que a gente não vai estar, de alguma forma, evitando ou atrasando um processo inovador que poderia estar, no fim do dia, beneficiando muita gente. E daí, tem um outro ponto que eu acho que é interessante da gente fazer uma relação, que o projeto de lei, ele utiliza uma dinâmica que a Anvisa já utiliza. Nessa questão, a Anvisa tem uma contribuição interessante nesse projeto de lei, porque a Anvisa, como o próprio Anderson mencionou, já faz a classificação dos devices por risco. Então, quanto maior o risco, maior o escrutínio, mais documento, mais evidência, mais estudo, mais requisitos você tem, seja para colocar, seja para manter o negócio no mercado. Quanto menor for o risco, não faz sentido eu criar burocracias que eventualmente vão impedir aquela pessoa de empreender e de colocar o negócio no mercado. E é um pouco da mesma forma que a gente está tratando o algoritmo de inteligência artificial, né? Quanto maior for o risco dele gerar prejuízo, dele gerar um dano, naturalmente você vai ter obrigações específicas, padrões mais restritivos, limitações, vai ter que documentar de uma forma mais detalhada. Mas para o que não for, não vamos, né? A gente não precisa onerar o empreendedor e empreendedora, porque no fim do dia isso é ruim para o mercado como um todo, para assistência, para o ecossistema de saúde como um todo. Então, acho que esse ponto, gostaria de ver
refletido e continuar sendo discutido de uma forma cada vez mais profunda dentro dos respectivos setores, quando a gente fala do tema de inteligência artificial. Sim, obrigada, Renata. Acho que o ponto de risco e retorno, ele faz parte do dia a dia da iniciativa privada, né? E colocar ele dentro também do contexto de inteligência artificial. Eu acho que a gente tem alguns minutinhos e eu queria ver se alguém quer fazer alguma pergunta, trazer alguma provocação. Da UFRJ, trabalhei muito tempo, trabalhei com... A UFRJ tem 7 hospitais, na verdade, tá certo? Tem 400 professores de medicina e eu fui um dos privilegiados, porque como sou biólogo, o meu filho teve Guillain-Barré. E aí entrou no hospital universitário da UFRJ, que tem especialista em tudo, e era uma doença tratada pela causa, pelo efeito, que é os anticorpos ficam preparados para comem um vírus que é parecido com a baía de mielina. E aí, depois, o vírus vai embora e o seu sistema imunológico fica comendo a baía de mielina do seu corpo inteiro. E todos os tratamentos, graças a Deus, eu me dava muito bem com o diretor do hospital, estava fazendo um trabalho lá de desenvolvimento do hospital, e aí fui ver, e todos os prontuários, todo mundo que tinha entrado nesse hospital, com os prontuários, todo mundo tinha morrido, porque tinha feito um tratamento de neurologia, que era para deixar o cara ir para a UTI, comer toda a baía de mielina do cara, para depois melhorar. Aí eu fui atrás, com a minha inteligência artificial, de quem é o especialista nesse caso, que era um cara que tinha especialista em Guillain-Barré e que tinha um remédio na Suécia, que era um remédio que ele estava já dando para os pacientes dele e que podia ser comprado pelo SUS, porque era doença rara, tá certo? Eu morava na Ilha do Governador, sou SUS do hospital, eu hoje não tenho plano de saúde, eu uso o SUS, porque eu tenho os melhores hospitais, os melhores especialistas, e solução, aí curou. E esse é um aspecto que eu estou querendo dizer com isso, e aí é espetacular aqui essa mesa, parabenizar aqui que eu sou a favor do empoderamento feminino, trabalho também no programa, e aqui, sem dúvida alguma, temos aqui as mulheres se preocupam, porque as mulheres se preocupam mais com tudo do que a gente. A gente fica preocupado às vezes só com futebol, com automóvel, isso é outra coisa. Bom, mas é o seguinte, é a gente acoplar na Anvisa, que você tem hoje, pelo currículo Lattes, os especialistas em cada área. Então, fazer um sistema de busca de especialista para evitar, porque é claro que no Senado, na Câmara, no Legislativo, eles procuram trazer para a regulamentação um especialista, mas nem sempre você consegue o especialista do especialista naquela coisa. E com o sistema eu falo isso com o pessoal da ABIN também, de fazer um sistema integrado com os currículos Lattes de todo mundo, e aí tem lá quem escreveu o trabalho sobre determinada coisa. Isso ajuda muito até os próprios profissionais da área de saúde encontrarem outros, né? E aí você trabalha num sistema, e isso vai propiciar ali para lobista, tanto do mercado financeiro, que é importante, porque são as firmas, na verdade, privadas, que movimentam muito mais, o setor público parado não funciona, né? O setor público acaba... As pessoas ficam na carreira e tal, não, tem que dar aula daquilo ali, e realmente temos que ter um mix aí importante, mas o setor brasileiro de saúde, os 400 professores da UFRJ são também os professores, são os médicos que estão operando no Copador, são os médicos que estão operando, né, como acontece em São Paulo também. Tá? Então, a ideia, a sugestão, e até perguntar para você, como é que a gente pode ampliar fazer a inteligência artificial, juntar os dados da Anvisa, do Ministério da Ciência e Tecnologia, do Ministério da Educação, certo? A gente está trabalhando ainda com uma inteligência, vamos dizer, burra, porque cada um tem o seu banco de dados e muitas vezes não se conectam. Então, acho que é um momento... E isso aqui é um espetáculo, isso aqui é a vanguarda da vanguarda da vanguarda. Não, e temos que integrar também a Rússia, a China, a Índia, com outras estratégias de medicina. Não ficarmos, os americanos são espetaculares, são fantásticos. O meu pai era do Citibank, eu sou filhote de um gerente do Citibank. Estados Unidos é os Estados Unidos, porque tem uma liberdade muito grande, mas a gente tem que ver que tem outras coisas de medicina. Na coisa mesmo da vacina, a gente viu, por exemplo, a gente não pôde ter a vacina da Rússia, se lembra? Que aí teve lá uma série de coisas, porque não estava dentro dos padrões...
Teve uma série de coisas. A gente podia ter acelerado o meu filho da Petrobras hoje, esse meu filho de Guilherme Barré, ele é engenheiro da Petrobras de automação e engenharia eletrônica. E o sistema, e a gente, o negócio da vacina, por exemplo, as empresas todas privadas e as universidades, todo mundo podia sair comprando vacina. Tinha que ter uma liberalidade para, por exemplo, a Petrobras podia comprar vacina para todos os funcionários dela, porque estava atrapalhando. Para mandar um engenheiro para a plataforma de petróleo, ele podia estar com risco de ir para a plataforma e contaminar os outros lá, entendeu? Então, a iniciativa privada, a gente trabalhou num projeto tentando fazer com que a iniciativa privada pudesse também comprar vacina. Eu acho que a gente tem que ser rápido nisso, se o setor, porque aí a gente garante que as vacinas vão ser para o setor público. Não, a pergunta é isso, é indicar como é que a gente pode fazer esse sistema de inteligência artificial integrar os bancos de dados de todas as entidades, entendeu? O banco de dados da Anvisa pode fazer esse papel como uma grande agência, de integrar o currículo para ouvir realmente os especialistas em cada diagnóstico. Porque às vezes você tem um cara que é o cobrão do diagnóstico e que acaba não estando no software do entendeu? Para a gente saber encaminhar para o cara. E aí o cara, para o teleatendimento, pode fazer isso. Obrigado a todos. Estou tomando uma aula aqui fantástica. Obrigada pelo ponto, obrigada pela pergunta. Anderson, quer comentar um pouco depois do restante dos panelistas? Eu queria agradecer pela sugestão, interessante. A gente já trabalha com algumas universidades, mas realmente é interessante a gente... sua sugestão de integrar base de dados, inclusive das universidades, para verificar os especialistas, porque muitas vezes a gente precisa de especialista para certos tipos de produto. Então, é interessante. Vou levar isso para a instituição para a gente discutir. Eu posso fazer um comentário? Eu achei genial a ideia. Eu acho que os empreendedores da saúde que estão nos ouvindo também já tiveram mil ideias. A parceria que o Anderson falou com as universidades é genial. E o melhor de tudo, a gente tem gente muito boa fazendo coisa maravilhosa que muitos não ficam sabendo. Então, a ideia de usar a inteligência artificial para articular tudo isso é maravilhoso. Então, parabéns pela ideia. Eu que estou encantada com a ideia. Estou até com vontade de deixar de ser deputada e empreender. Adriana, não sei se escuta, mas ele falou que você vai fazer a lei para aplicar isso. Contem comigo lá, gente. Eu acho que esse painel aqui tem que se conectar de forma ampla. Vamos lá. Obrigada, gente. Eu acho que a gente está chegando no final do nosso painel. Eu queria só agradecer muito pela oportunidade, pela discussão. Acho que foi muito rico. Estou muito animada com os próximos passos e ver o que a gente vai fazer todos juntos aqui na parte de inteligência artificial. E queria pedir rapidamente para os palestrantes só fechamento rápido e agradecimento também. Por favor, se puder começar, Adriana. Eu vou ser breve, eu acabei de falar, vou dar espaço para os outros. Eu agradeço muitíssimo, foi muito rico participar com vocês. Esse evento, para mim, fez diferença, inclusive nos próximos encaminhamentos. Então, Anderson, Renata, Silvia, Paula, o meu amigo cheio de ideias aí da UFRJ, contem comigo, eu estou à disposição, gabinete 802, Adri Ventura SP. Muito obrigada. Eu queria mais agradecer e o contato aí, foi muito bom participar, obrigado pelo convite, estamos à disposição de todos para receber ideias novas e ideias interessantes, e obrigado aí por tudo. Eu queria agradecer também, gente, pela oportunidade. Acho que a gente sempre faz debates de muita qualidade aqui nos eventos da FIS. E além de agradecer, também quero deixar essa provocação, né, de que a gente está justamente no momento de ou construir essas novas regulações para as inovações que a gente tem hoje, ou rever uma série de regulações que foram pensadas para um sistema de saúde que era totalmente analógico, né? A própria questão da prescrição, do prontuário, a organização do sistema sanitário como um todo são regulações da década de 20, 30, 70, anos 2000. Então, acho que a provocação que eu sempre faço e não vou deixar de fazer aqui especialmente é: vamos trabalhar juntos na elaboração do que precisa de fato ser regulado e na revisão do que eventualmente está impedindo a gente de seguir adiante e trazer mais inovação, mais acesso, mais qualidade lá na ponta para o paciente, para as pessoas de uma forma geral. Obrigada, pessoal.
Bom, eu quero agradecer também, agradecer todos os meus parceiros, agradecer ao Rodrigo e Josier pelo convite. E queria só deixar um incômodo aqui, de que a hora que a gente fala de processo legislativo, os marcos legais, eles levam em média 30 anos para serem revistos. Então, se a gente estabelecer algo em lei, a gente tem que pensar que por 30 anos talvez isso não seja olhado de novo. Então, quanto que a gente tem que ter em lei, quanto que a gente tem que ter nos regulamentos da Anvisa, do Ministério da Justiça, do Ministério do Desenvolvimento, qualquer coisa assim. E trazer que ontem eu fiz uma pesquisa no site da Câmara e do Senado, e a Câmara tem 309 projetos de lei que citam inteligência artificial, e o Senado tem 73. Então, assim, claro que nem todos eles têm a inteligência artificial como tema central, mas a gente tem projeto de lei para discutir o comercial da Volkswagen que trouxe a Maria Rita cantando com a Elis Regina. Então, assim, isso mostra a importância do tema, mas também mostra uma preocupação que a gente tem que ter de quanto que o Estado tem que intervir num tema como esse. Então, a Adriana, ela está no centro dessas discussões ali pelo Partido Novo em limitar também esse poder do Estado e garantir que a gente tenha mais liberdade econômica. Obrigada, gente. Obrigada pelo foco. Eu acho que sair com um ponto é manter o debate aberto, né? Obrigada.